Top animais mais épicos da história. Everybody was fighting. Those kids were fast as lightning. Top 1. Perro motossexual. Este mamaguevo ex é o perro motossexual. Ama com toda sua alma las motos. É o sonido, la vibración, la velocidade. Todo de eles há de amar, simplesmente com veruna legal paraíso. Nunca nada poderá superar tal amor. Pinche perro culeiro. Não te vai esfolar me transporte. Top 2. Estreinido. Este gatito hijo de puta tiene o bolo atrancado. Não importa quanto lo intente. Simplesmente não lhe sale, nem saldrá. E o gatito está a ponto de rendir-se. Deixar-se ir para sempre e não regressar. Top 3. Ti menina. Esta boluda é la menina, la gatita mais inalcanzable de qualquer lugar. Simplesmente conquistá-la estaria difícil para qualquer que lo piense em tentar, pois sua beleza y personalidade la hace la mais deseada. Coleira gatita toda linda. Top 4. Galo asalto. Este gatito coleiro estava trabalhando em sua casa, quando de repente um galo com chasumar e foi assaltá-lo sexualmente, roubando cada pisca de santidade de si. Deixando-lo sem dignidade e despojando-lo de sua honor. Pinche galo gonorreia anda suelto por aí. Deveríamos lamar a las autoridades. Top 5. Terrenator. Esta gonorreia ex é o novo modelo de terrenator desenhado para os sistemas caninos. Dando-lhes um plus de velocidade e mobilidade aos coleiros. Simplesmente épico. Top 6. É o rencoroso. Este ex é o rencoroso. É o conchas humano perdona nem na sola oportunidade de reproduzir-se. É o pinche mamaguevo no dejanil as sobras. Nem lhe importa é o tamanho. Para é o todo ex digno. Top 7. Perro motorizado. Este perro culhado está equipado com um motor alimentado por sua própria força motora. Dando-lhe velocidade, comodidade y melhor. Possibilidade de mover-se por si mesmo mientras se exercita. Top 8. Perro interessado. Este perro com chasumar espera uma donação intencional por parte de los transeuntes. É o coleiro no dará subela mano a los pobres que no dejan nenhum agita de dinheiro. Pinche perro interessado coleiro. Top 9. Medo. Este gato cabrona acaba de ver ao diabo em persona. Simplesmente um trauma para toda a vida. Te compreendo gato feu. Top 10. Tristeza. Este galo com chasumar está triste de todo o coração. Acaba de perder a um ser querido. Uno que o amava com gran pasión. Simplesmente sale a reflexionar. Bajula Luvia é o mamaguevo. Pensar pensar. Estando em negação. Pobre galo e jueputa. Ojalá lo supere pronto. Top 11. Perro garunhon. Este com chasumar é o garunhon del barril. No deja que os jovens desfrutem sua juventude. Simplesmente que era ruim além o máximo possível. Simplesmente observem como espanta os jovens el gonorrea. Top 12. Sim autoestima. Este gato e jueputa se odia a si mesmo. Não tiene nada de amor próprio. Cada vez que el conchazumar vi seu próprio reflejo de lena de ira y tristeza. Simplesmente não puede aceptar-se ni amar-se. Tudo o que vilo quer destruir. Pinche gatito boludo. Não te fijas em lo superficial. Eres hermoso tal y como eres mamaguevo. Top 13. Calvo. Este pajarito hijueputa está calvito pero bonito. Pinche pajarito alopecia. Como no lida frio ao coleiro. Esperemos lhe pongam um suéter para que não se congele a gonorreia. Aunas e se lhe vi todo bonito todo felial calvo esse.